tranquilidade? Bom, hoje eu tenho a enorme honra de estar aqui na Brothers If, do lado do meu amigo Rony. Cara, prazer imenso poder estar aqui, vindo fazer esse vídeo com você. E também, né, dar esse convite pro pessoal do nosso canal pra vir aqui conhecer a loja. Primeiramente, cara, se apresente, apresente a loja pro pessoal que não conhece. É uma coisa muito importante, o pessoal aqui do meu canal vem me cobrando muito. Giovanni, vai nas lojas, faz vídeo com o pessoal, mostra, porque a gente tá precisando de algo diferente, algo novo. Então, eu acho que a Brothers If foi uma que caiu do céu, né? Então, se apresente pro pessoal aí que ainda não conhece aqui. Antes de mais nada, obrigado pela oportunidade, obrigado por você estar vindo aqui. É isso. E obrigado também por você estar levando isso daí pra galera que tá aí do outro lado. Então, antes de mais nada, me chamo Rony, proprietário e dono da loja Brothers If. Tô com a loja há 3 anos. A loja ela teve algumas mudanças, hoje a gente está num lugar melhor, num ambiente maior, que consegue, tanto dentro da loja quanto fora da loja, proporcionar um ambiente bacana para todo mundo. Então a galera aqui, muitas das pessoas, tem isso daí, tem um grande problema no aquarismo, qual que é? A esposa briga com o marido, por quê? Pô, você vai me levar no evento, mas não tem lugar para me ficar, vai ter muita gente, aqui já é diferente. A loja, por mais que seja uma loja para venda, um ambiente que... Tem um espaço para família. Tem um espaço aqui para família, tem um food truck, tem um pula-pula para as crianças, tem estacionamento perto. Caraca. Não é uma coisa que você fica rifado, vem com o carro, deixa o carro rifado na porta do vizinho, esperando o vizinho bater no evento para pedir para tirar. Não, aqui você consegue agregar tem tudo isso. Tem todo um suporte, né? Tem. Graças a Deus a gente conseguiu encontrar isso daí. Top, de verdade, é bem diferente isso. Acho que é a primeira loja que eu vejo que tem todo esse suporte, cara, de verdade. Realmente é a única... Acho que é a única, né, cara? Não é me gabando não, mas realmente é a única loja que consegue dar esse suporte, oferecer esse suporte para todos que vêm aqui na loja. Graças a Deus a gente conseguiu achar esse espaço. Mas a galera também, acho que a galera que procura aquário, tanto doce quanto salgado, tá no seu canal, deve ter me visto por aí, eu chamo no vídeo. Aí galerinha, beleza, como vai? Então acho que bastante gente vai se identificar com a minha chamada. E tamo junto, mano. Legal, legal. E a Brothers If trabalha o quê? Com peixe de água salgada, com peixe de água doce, como é que é? Então, o foco da loja mesmo é água salgada. Por dois motivos. Primeiro motivo, por mais que a loja seja grande comparada a outra, mas ainda assim é uma loja pequena para comportar os dois. Os dois tipos, água doce e água salgada. O outro motivo qual que é? Eu, por ser roupista, antes de ser lojista, muitas vezes eu ia na loja, em outras lojas, eu quando era mais jovem, moleque, e a pessoa ela tinha vários aquários, tanto plantado quanto doce. Muito marinho. Marinho, ciclídeo, jumbo. Era uma salada. Então assim, às vezes eu queria, na minha época eu tava mexendo com jumbo. Então eu ia na loja, falava com o vendedor ficava perdidão, tipo, me passava um pH diferente do que era necessário para estar colocando os peixes do jumbo. Então assim, eu peguei isso daí pra mim, vi isso daí como defeito, peguei isso daí como melhoria. Então, a loja ela foca só num ramo, num nicho só, porque fica muito mais fácil. Da pessoa que vem aqui na loja, ela falar de salgada, a linguagem assim é a mesma. Vamos falar de salgada, pH, KH, cálcio, magnésio, estrôncio, peixe que fica em cima, peixe que fica embaixo, então fica muito mais fácil. Então esse foi o motivo pelo qual a gente só optou por trabalhar com muito salgada. Muito bacana ver que você tem essa visão. Outra coisa, fiquei sabendo aí que sábado agora vai ter uma baguncinha aqui, uma resenha, como é que é? Então, sábado agora, dia 7 de dezembro, isso daí é praxe, todo ano a gente faz um esquema bacana aqui na loja. Os outros 2 anos que a gente fez na outra loja, perfil igual o meu não tem, galera sabe muito bem do que eu tô dizendo, galera que me acompanha há muito tempo no canal. Top. Sabe do que eu tô falando, tem um espaço VIP, tem uma área diferenciada. Você também pode vir com seu filho, é um dia especial pra você vir com seu filho. Já vou falar, hein, o espaço VIP aqui, cara. Outra, um detalhe, esse evento que vai acontecer nesse local é o primeiro daqui, né? É o primeiro evento. Então ambiente novo, pessoal, um espaço diferenciado. Eu tive subindo lá em cima, lá na área VIP. Mano, top, top mesmo, você que vai vir com a família vai ser bem recebido e vai ter um suporte muito top mesmo. E vamos prossiga, soltar? Prossiga. Vamos aí, então é dia 7 de dezembro, graças a Deus, o evento da loja começa a partir das 8, das 9 horas da manhã, vai até umas 6, 7, 8 horas, até o último... Até a última pessoa que tiver. Até a última pessoa que tiver, bêbado ou não, vai estar aqui ainda, e só fecha a porta depois que sair todo mundo. Boa. Então,
vai ter coral, vai ter peixe, vai ter invertebrado, crustáceo, vai ter bastante coisa. Show. Num preço bacana, preço de evento. E qual que é o diferencial dessa vez? Que hoje, no dia 7, a loja vai estar com um suporte de outras pessoas que estão para agregar, bacana. Acho que você teve na confraternização no Congresso Internacional. Sim, na conferência. Na conferência, isso. Conferência, perdão. E você viu que teve o Misael, que era parte do No Break. Foi. Então, galerinha, uma coisa bacana, que eu acho que bacana você também tá comentando bastante isso daí, é qual o porquê disso tudo. No Break. No final do ano, muitas pessoas viajam, já tive muito problema das pessoas estarem viajando. Tá lá no Nordeste, me liga, Rony, pelo amor de Deus, vai lá na minha casa, faltou luz. Então, no dia do evento, vai ser uma coisa bacana por isso, porque o rapaz que mexe com o No Break vai estar aqui para dar o suporte pessoal. Vai. Então, capacidade de litragem ou de consumo. Tudo que a pessoa precisar. Tudo que a pessoa precisar, ela vai estar aqui. Acho que isso daí vale muito a pena. Muito. Tanto para doce quanto para salgado. Sim. Então, se abre mais o leque aí para a galera que tem autonomia pelo aquário. Acho que isso daí é importante bastante. E o pessoal, qual é o endereço aqui da loja? Avenida Nazaré, número 186, do lado do Museu do Ipiranga, próximo ao quartel de bombeiro, pertinho, não tem como errar. Bom, e o pessoal que for do canal, que tá vindo pelo vídeo, por não chegar aqui e se falar, Rony, vim pelo vídeo, cara, vi lá, gostei. E aí, pessoal que for inscrito do canal, tem algum desconto, como é que é? A gente tenta trabalhar com as indicações que passam pra gente. A gente consegue melhorar em alguma coisa aí, dá 5%, 10% de desconto no valor da compra. Boa. Mas mesmo só pra agregar tanto pra galera que tá assistindo o canal, galera que vem do canal e pra galera que tá acompanhando a gente também. Então, fica essa dica aí, 10% de desconto pra quem falar que, olha, assisti seu vídeo, curti pra caramba, eu tô aqui por você. Ou por você também, Giovanni. Pode crer. Isso daí é só pra agregar mais. Top. Então eu espero vocês aqui no próximo sábado, dia 7, aqui na loja Brothers Riff, junto aqui com o nosso amigo Rony. Muito obrigado por estar recebendo a gente aqui. Valeu, obrigado. Aguardo vocês dia 7, a partir das 9 horas da manhã, hein, pessoal. Até as 8 horas da noite, vamos estar aqui, juntamente também com o canal Riff Marinho, nosso amigo Tamid aí, um forte abraço ao Tamid. E é isso aí, pessoal. Um forte abraço, espero vocês... Nossa, nem cuspi agora. Espero vocês aqui na Brothers Riff. Então, até um próximo vídeo. Falou e foi! Valeu, galerinha. Obrigado. Conto com vocês aqui, dia 7 de dezembro, a partir das 9 horas da manhã. Promoções bacana, Firefish, a R$69,99, só 15 unidades. Vai ter peixe pra caramba, coral pra caramba. Então, fica aí essa dica do Giovanni, fica essa daí minha dica. Espero por vocês aqui. Um grande abraço, um beijo no coração de cada um de vocês. Valeu, abraço!